Olá, bem-vindo, bem-vinda. Eu sou o Rogério, mais uma vez aqui falando sobre o concurso de auxiliar técnico de educação. Hoje a comissão deste concurso para homologação dos concursos teve uma reunião com a Secretaria de Gestão, a tão esperada reunião com a MAUD, que não esteve presente, tá? Já vou adiantando logo aqui, e outras pessoas representaram a gestão. Foi um advogado, uma pessoa do COGES. E, salvo engano, não tenho certeza, um subprefeito. Tá certo. Tinha vários cargos para ser tratado lá, tinha BEIF, diretor, coordenador, tava todo mundo, inclusive ATE. O ATE foi o último a fazer as perguntas. Quem falou pelo ATE foi eu e o Guilherme. E assim, as perguntas que eu fiz primeiro que o Guilherme, então o Guilherme, eles disseram mais ou menos que queria perguntar também, ele só reforçou a questão da defasagem e que é necessário ter uma segurança na volta, tudo mais, aquele questionamento que a gente sempre faz, né? Se eles querem voltar, que volte com o quadro de funcionários e com segurança. Beleza. Então, eu fiz duas perguntas bastante diretas e simples. Eu tive a inspiração através de um trecho do Fala Rede do Bruno Caetano, na DRE Penha. Eu retirei o trecho aí, são 15 segundos apenas, mas bastante importantes. Olha só. Vocês mencionam também a questão da área de recursos humanos. Sim, teremos chamadas de CP, homologação dos concursos, os ATEs, diretores, né? Isso consta do pedido que eu fiz à Junta de Orçamento e Finanças da Prefeitura, chamada JOF. Então, através desse trecho que eu vi antes de fazer a pergunta, tirei a minha inspiração para as perguntas que eu tinha que fazer à gestão. E aí eu perguntei, claro que eu falei da questão da defasagem, que é mais de 1.800 cargos, embora a prefeitura tenha dado um dado de 1.589, a realidade é maior, é de 1.866 o número de cargos vagos, sabemos disso, mas aí são outras questões. Qual que foi a pergunta mesmo? Aí eu disse, olha, Bruno Caetano confirmou que haverá a homologação desse concurso de auxiliar técnico de educação e também convocações. O questionamento que fazemos, disse por todos, qual a data da homologação do concurso, porque eu já dei como certa a homologação, porque estava previsto no tal JOF lá, o documento que o Bruno Caetano estava comentando durante o Fala Rede. Qual a data da homologação do concurso e qual o número de convocações para o cargo de auxiliar técnico de educação? É a homologação do ATE e convocação do ATE. A pessoa responsável que ia responder lá era, acho que era o subprefeito, ele anotou as perguntas, disse obrigado, e aí fomos aguardar a resposta. Na hora de responder essas perguntas, com relação à homologação do concurso, à data da homologação do concurso, ele disse que não tem conhecimento, que não é da alçada dele, porque a gestão não trata deste concurso, porque o concurso é de responsabilidade exclusiva da Secretaria Municipal de Educação, que é a SME que teria essa resposta. Mas aí, com relação ainda à homologação do concurso, passou para o advogado, e o advogado disse o seguinte: olha, com relação à homologação do concurso, e é um questionamento que vocês têm também sobre a aferição, se pode ser feita antes ou depois da homologação do concurso, ele disse, a aferição tem que ser feita antes da homologação do concurso, isto está previsto em lei, há um decreto que rege sobre esse assunto, no artigo 15. Aí ele falou do decreto lá já, vou te mostrar aqui. E só complementando, com relação às convocações, eles disseram que mesmo estando no JOF, pode ser que o número seja alterado e que não podem falar o número, foi isso que eu entendi, que não há um número, não há um número, vai depender da Secretaria da Fazenda, enfim, não, e nem temos a homologação do concurso e nem o número de convocados, nenhuma dessas informações foram dadas, foram duas perguntas que eu fiz que obtiveram, uma não teve resposta e a outra teve uma resposta parcial, porque ele jogou para o lado do decreto, que é o decreto aqui que eu vou te mostrar. Olha só. Decreto não está aparecendo aí, mas é o 57.500.
557 de 2016, salvo engano. E o artigo 15 desse decreto diz o seguinte: a verificação da conformidade das situações com a política pública de cotas raciais de que trata a Lei 15.939 de 2013, dar-se-á mediante procedimento de análise da correspondência entre a autodeclaração e as características fenotípicas que identifiquem o candidato socialmente como negro e, consequentemente, compatibilidade com a política pública de cotas raciais, observado o disposto no artigo 3º desse decreto, constituindo etapa obrigatória dos concursos públicos. Então, ele vai se agarrar aí nesse trecho do decreto, que é uma etapa obrigatória do concurso público. O vereador Celso Giannazzi, ele interferiu, né? A intervenção que ele fez foi: pô, não há uma possibilidade da SME entrar em um diálogo com os direitos humanos para poder fazer a aferição desses aprovados. Aí, no caso, ele incluiu o ATE e o CP, tá? Mais para frente eu comento que talvez o CP tenha que ficar para depois e dar uma prioridade para o ATE. Esse é o entendimento que eu tenho agora, tá? Porque o ATE pode ser prejudicado em breve por causa do PL, tá? Então, pediu para que a gestão fizesse um comunicado, entrasse em contato com a SME, para a SME solicitar os direitos humanos para que começasse a fazer a aferição rapidamente, para ver se. Mas a gente pensa assim: será que dá tempo? Temos o quê? 2 semanas. É aí que tá a coisa. E eles não prometeram nada. Falaram: tá bom, sabe aquele tá bom? Tipo, ah, se der a gente vê. Não afirmou. Tipo, falou: não, a gente vai falar com o secretário de educação e vamos resolver isso aí. Não foi dito isso, não. Não foi dito. Primeiro, né, jogar a responsa pro outro, enfim. A gente percebe que fica um jogando pro outro. Mas eles deram a resposta. Praticamente só vai ter homologação do concurso após a aferição. E é engraçado que eles vão se agarrar nesse decreto até os últimos. E é um decreto do PT. Com relação ao momento de fazer a aferição somente do ATE, é o seguinte: dois concursos que não foram homologados, ATE e CP, certo? O CP tem 305 a serem aferidos. Auxiliar técnico de educação, 236. Auxiliar técnico de educação já tem menos, tá? Tem menos do que o CP. Isso já é uma situação. A outra situação que deve ser analisada é que o projeto de lei, o PL 452, diz respeito a professores e auxiliares técnicos de educação. Então, se esse PL passar, há um prejuízo direto ao auxiliar técnico de educação, não diz respeito ao coordenador pedagógico. Tendo isso em vista, o concurso de coordenador pode ser homologado depois. Depois do ATE. O ATE tem que ser homologado logo, para não ter um prejuízo quando esse PL for aprovado, que isso pode acontecer. Então, são duas coisas bastante importantes. A terceira, que eu considero importantíssima nessa decisão de unir forças, né, reservar forças ao auxiliar técnico de educação, é que o CP, ele já está empregado, ele já é um servidor da prefeitura, ele é um professor efetivo na prefeitura de São Paulo, tá? Ele vai para um cargo de gestão. Então, assim, o ATE, muitos nem são da prefeitura, aliás, todos não são da prefeitura, tenho convicção disso, acho que não tem nenhum temporário mais lá, então todos não são da prefeitura, muitos estão desempregados. Então, se for analisar aí, é mais coerente, mais justo dar uma prioridade ao auxiliar técnico de educação. De repente, se os direitos humanos falam: não dá tempo de fazer a aferição de 500 pessoas. Então, exclui o CP. Sei que muito professor vai ficar bravo comigo, mas nesse momento é preciso fazer uma escolha, tá? Tira o CP e deixa só o ATE para fazer a aferição dos negros, para dar tempo de homologar isso antes do dia 15 de agosto. Embora a gente acha que está muito em cima,
Tá bem complicado. Estamos conversando nos grupos, o diálogo está existindo. O importante é ter o diálogo, é tentar entrar num acordo, numa solução para essa situação. Ah, inclusive tem advogados já se interessando no assunto, alguns conversando nos grupos e alguns conversando comigo. A gente está analisando o que que dá para ser feito. Tá? Estamos entrando em contato aí. Se for necessário lançar a liminar, vai acontecer, tá? Disse até que é tutela antecipada, enfim, tem um nome aí que é novo. Eu não tô muito por dentro desse assunto. Eu, na realidade, com relação à parte de legislativa, direitos, eu fico um pouco perdido, não tenho tanto domínio assim, tá? Mas dizem que dá para ver isso aí se houver prejuízo. Mas a questão não é essa, a questão é: o que eu espero de você? Comenta aí, dá tempo de fazer a aferição de 236 pessoas? Você acha justo dar prioridade ao auxiliar técnico de educação? Faça esse comentário aí. Antes de terminar o vídeo, gostaria de fazer um pedido, que é uma doação para o canal. Você vê que a luta aqui é ferrenha. Não estamos arreando o pé, tá? Estamos indo para cima. E ajuda aí ao canal, tá? Na descrição do vídeo tem o link da página de doação. Você clica em doar com o PagSeguro, vai abrir uma outra tela, você preenche os campos lá, coloca o valor que você quer doar, o dinheiro cai direto na minha conta. Todo esse valor aí é para ajudar aqui o canal a estar sempre firme nessas lutas aí. Muito obrigado, tenha uma boa noite, valeu!